Leis para usar na redação do Enem. Você sabia que tem uma diferença entre lei e artigo? Muitas vezes você vai encontrar vídeos aqui dizendo assim: artigos da Constituição para usar na redação. Muito legal, funciona muito bem, mas também é muito importante você entender algumas leis, algumas recentes, né, dos últimos anos, algumas que sofreram modificação, porque elas podem te ajudar também a pensar em temas. Tem muitas leis aí que são novidades e que podem desmembrar em temas para o Enem. Então, eu tô aqui hoje para te ajudar com algumas leis que você pode citar, usar de embasamento. Funcionam muito bem na redação, o corretor adora, né, olhar o repertório de legislação na sua redação, então vem comigo. Oi, Red Alunos, tudo bem? Eu sou a Chay, prof de português e redação aqui do Redação Online, a maior e melhor plataforma de correção de redação. Aqui a gente tem monitoria para te ajudar a produzir essa redação, videoaulas, a correção, correção detalhada, gráficos de desempenho, né? Fomos três vezes, nos últimos 3 anos, nós somos nota 1000 na redação do Enem e temos sempre muita dica para você aqui na rede social. Então é bem legal nossa plataforma, vou deixar o site aqui embaixo para vocês. Claro que eu vou pedir também para você deixar o seu like, ativar a notificação, ficar aqui por dentro do canal. Toda semana tem algum vídeo novo, eu tô sempre aqui pra vocês e em todas as plataformas com muita dica. Muita dica, muita diversão, né? Sempre ajudando vocês aí a melhorar, ter junto aí uma nota 1000. Quem sabe você é um aluno nosso e é um aluno nota 1000 na redação do Enem. Mas hoje a questão é legislação. Leis para você usar na redação do Enem. Já vou responder a pergunta. Posso usar em outras redações, Chay? Redação de concurso, por exemplo? Claro que você pode. Você pode usar em qualquer redação, porque é fundamentação, é base teórica, é repertório, tá? Então, fica tranquilo que você pode usar independente do seu concurso. Primeiro ponto importante para você, diferenciar artigo de lei, tá? Lei é o macro, né? Eu posso falar assim, a lei, aqui ó, Lei Nacional da Busca de Pessoas Desaparecidas, que vai aparecer aqui na tela para vocês. Lei Nacional da Busca de Pessoas Desaparecidas, que é a Lei 13.812 de 2019. Isso é a lei, tá? Ela é o macro, ok? Eu vou dizer, lei sobre deficiente físico, lei sobre busca de pessoas, lei sobre violência doméstica. É o macro, é sobre o assunto, digamos assim. O artigo, tá? Eles são as explicações, as exceções, as delimitações, o que, como, quando das leis, né? Então, cuida porque lei é o macro e artigo, tá? São as explicações ali. A gente fala da Constituição de 1988 e cita os artigos muitas vezes, né? Artigo 2, artigo 3, artigo 4, vai falar de saúde, vai falar de educação, vai falar... Mas, cuida porque pode existir também uma lei que ampare aquele assunto, que é o caso dessa número 1 aqui que eu trago pra vocês, que é a lei 13.812 de 2019, que vai tratar da Política Nacional de Busca de Pessoas Desaparecidas. Então, nessa lei, eu vou conseguir ler para vocês um artigo aqui, um inciso do artigo 4, que vai dizer assim, ó, que o Brasil tem que dar suporte, né? E esse suporte, ó, o inciso 1 do artigo 4, desenvolvimento de programas de inteligência e articulação entre governos, entre órgãos, perdão, de segurança pública e demais órgãos públicos na investigação das circunstâncias do desaparecimento até a localização da pessoa desaparecida. Ou seja, quando uma pessoa desaparece, é um, digamos, obrigação do governo encontrar essa pessoa. Ela vai ter que ter tecnologia, vai ter que se articular, o governo vai ter que dar condição para quem trabalha na segurança pública na investigação. Então, quando a gente olha a lei, aí você vai olhar macro, né? Poxa, não é só aquilo que vai ser garantido, mas quem também vai cumprir essa lei e em quais condições. A lei do desaparecimento de pessoas e o dar tecnologia para a polícia, para a investigação, destinar verbas, é muito importante, porque esse tema é um tema muito legal para cair no Enem e em outros vestibulares. É um assunto, muitas vezes, à margem da população, porque uma vez que sumiu, até que ponto a polícia e a mídia investigam, né? Passa o tempo e muitas vezes as pessoas não são encontradas. Crianças, hoje com a tecnologia que a gente tem, reconhecimento facial, aeroportos, né? Então, ao mesmo tempo que a tecnologia te ajuda muito, você precisa que tenha essa garantia. Então, essa lei de desaparecimento de pessoas é bem interessante e pode ajudar muito você caso o tema realmente envolva. Ela é muito específica, tá? E caso o tema envolva. O que eu quero que você saiba é que a gestão pública precisa garantir
que essa pessoa seja encontrada, tá? Então, a lei garante isso. É importante que você tenha essa visão, pelo menos no que a gente falou, né? Para entender caso o tema apareça. A lei número 2 que eu quero trabalhar com vocês aqui é a questão do casamento de menores, né? O casamento de menores de 18 anos, tá? Que ele é proibido hoje no Brasil, em qualquer hipótese, o casamento de menores de 18 anos. A lei é a 13.811 de 2019. E lá no artigo 1º que eu vou ler junto com vocês aqui, o artigo 1º diz assim, ó: não será permitido, em qualquer caso, o casamento de quem não atingiu a idade núbil, observando o disposto do artigo 1517 deste código. Idade núbil, tá? Seria uns 18 anos. Então, gente, a gente tá com agora no Brasil vivendo casos de assédio sexual, de aborto, né? O caso da menina de 11 anos, que tinha um relacionamento, precisou abortar, foi garantido pela lei, primeiro não foi, depois conseguiu. A questão da Clara Castanho agora, que sofreu um abuso. E muitos casos de casamentos em menores de idade acontece, não tô generalizando, mas acontece vítimas de abuso, que a família encobre, faz casar, casamento porque gestacional, a menina engravidou, então a família quer que case, né? Ou então casamentos por herança, troca, venda de crianças. Tudo isso tem repercussão brasileira, tá? Infelizmente tem repercussão brasileira. Então essa lei garante que nenhuma, né, criança menor de 18 anos, criança adolescente, pode casar, tá? Então é uma lei muito legal. Quando a gente fala o tema do ano passado, que falou de certidão de nascimento, ó, crianças desassistidas por essa lei vão se casar, porque vão se juntar, famoso juntar, vão morar no ambiente, dividir o teto, né? Estar vivendo em matrimônio, mas são desassistidas pela lei porque nem documentação tem. Então seria uma lei que a gente poderia ter citado no Enem do ano passado. Terceiro, a questão da inclusão, tá? Foi um decreto que aconteceu, decreto número 10.502 de 2020, então bem recente ainda, que vai garantir a inclusão. E eu trouxe aqui pra vocês alguns princípios e objetivos que eu acho muito importante, eu vou colocar aqui na tela pra vocês, tá? O artigo 3 vai dizer que são princípios da política de educação especial, equitativa, inclusiva e com aprendizado ao longo da vida, tá? Então ela diz que assim, né? No inciso 1 do artigo 3, a educação como direito para todos em um sistema educacional equitativo e inclusivo, então você tem que, né, dar as condições e incluir. O artigo 2, aprendizado ao longo da vida, então as pessoas que têm necessidades especiais têm que ter garantido um acompanhamento ao longo da vida, muito legal isso. Terceiro, ambiente escolar acolhedor e inclusivo, né? Então é você fazer as adaptações corretas, ter profissionais. Então isso é muito importante, tá? Essa lei é muito, muito, muito importante para quem tem a necessidade, para as escolas, para as pessoas, para os estudantes que vão conviver com outros portadores de necessidades especiais. Então, a inclusão hoje, ela é uma obrigação dentro do Brasil. Agora, saindo um pouquinho da questão só social, mas claro que também é um tema social, mas indo para um tema mais prático, tá? E até envolvendo meteorologia, que é a inclusão da escassez de água na insegurança alimentar. Hoje, a insegurança alimentar é um problema latente no Brasil, né? A gente sabe disso. E aí tem uma lei, que é a Lei 13.839, de 2019, que diz assim, ó: que teve a inclusão, né, do risco de escassez de água nas políticas do Sistema Nacional de Segurança Alimentar e Nutricional. Então, o risco da escassez de água está dentro do Sistema de Segurança Alimentar e Nutricional. Gente, sem água, sem conseguir fazer asepsia, sem segurança alimentar. Se você não tem água, você não tem nem alimento. Não tem nem como produzir um alimento, porque depende da água. Então, a escassez de água no Brasil hoje gera muitos problemas econômicos, financeiros, sociais, tá? A fome, né? O lixo, né? As doenças. Então, ela vai abranger muitos, muitos pontos, e esse é bem importante. E tem um inciso 1 do artigo 4 que diz assim, ó: a ampliação das condições de acesso aos alimentos por meio da produção, em especial da agricultura tradicional e familiar, do processamento, da industrialização, da comercialização, incluindo-se de acordo os acordos internacionais, o abastecimento
e da distribuição de alimentos que precisam de medidas que atinjam também, né, o fornecimento de água potável. Tá? Então, a questão da água no Brasil é um problema latente. Eu queria muito que caísse algo relacionado à água. Eu sempre falo de morbilidade, falo, mas eu também queria que caísse um tema relacionado à água no Brasil. Eu acho que seria muito relevante socialmente colocar os estudantes para pensarem na escassez de água, que às vezes não atinge a sua casa, mas atinge a casa de outras pessoas em outros pontos do Brasil. E a quinta lei, né, que é a lei de prevenção à automutilação e ao suicídio, tá? Uma lei que tem, assim, um viés extremamente social comportamental, que é a lei 13.819 de 2019, tá? E ela tem como dentro dos seus incisos, promover a saúde mental, né? E aí eu volto às escolas. As escolas hoje promovem a saúde mental, de fato? Elas estão preparadas para lidar com a saúde mental dos professores e dos estudantes, né? É uma lei que tem muito embasamento. Tem aqui, ó, um artigo, lá no artigo 3, e ela vai também dizer assim, que é prevenir a violência autoprovocada, né? Além dela promover a saúde mental, ela tem que prevenir a violência autoprovocada e controlar fatores determinantes e condicionantes da saúde mental. Então, manter o estudante aí hoje equilibrado, né? Fornecer esse apoio para ele, tá? Tanto dentro do ambiente escolar, quanto fora dele, para crianças, adolescentes e adultos que necessitarem, né? A sociedade precisa amparar o cidadão em saúde mental. É difícil, né? Não, a gente não tem uma amplificação disso hoje na sociedade, mas deveria. Então, são 5 leis muito legais para vocês, que tem um desmembramento aí. Lembra quando a gente fala, né? Já coloca como argumentação a negligência estatal? Tá aqui. Essas leis, elas existem, mas não quer dizer que elas são cumpridas e na prática a realidade é bem diferente. Por isso elas são tão importantes para vocês também utilizarem na redação, tá? Então a gente vai deixar aqui na descrição, apareceu aqui no vídeo. Vou voltar aqui e dizer para vocês, acessem a nossa plataforma, né? Tem vários pacotes de correção de redação, são muito importantes. Sem correção, não tem como saber o que você erra. Então, eu quero corrigir a sua redação, nós queremos olhar, né, entender a maneira como você está na redação e o que você pode melhorar. Sempre tem como melhorar, né? E é muito importante para vocês. É um excelente investimento, né? Não deixa para investir no ano que vem depois de não ter passado. Investe este ano ainda, tá? A gente está aqui sempre, te espero nas redes sociais. Ó, beijo, beijo, beijo. Tchau, tchau.